daqueles que vos procuram. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Queridos irmãos e irmãs peregrinos, este santuário, esta basílica e esta celebração, e também todos os que nos acompanham pelos meios de comunicação social, uma saudação fraterna e calorosa. Celebramos a Eucaristia e começamos por pedir perdão ao Senhor pelas vezes em que nos esquecemos da aliança que Ele fez e faz todos os dias com cada um de nós. Por isso reconheçamos humildemente que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Atendei, Senhor, as nossas súplicas e olhai benignamente por aqueles que esperam na vossa misericórdia, para que, purificados das suas culpas, vivam santamente e alcancem as vossas promessas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é teu, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro do Gênesis. Naqueles dias, Abraão caiu de rosto por terra e Deus falou-lhe assim:
Esta é a minha aliança contigo. Serás pai de um grande número de nações. Já não te chamarás Abrão, mas Abraão será o teu nome, porque farei de ti o pai de um grande número de nações. Farei que tenhas incontável descendência, que dês origem a povos e de ti sairão reis. Estabelecerei a minha aliança contigo e com a tua descendência de geração em geração. Será uma aliança perpétua, para que eu seja o teu Deus e o Deus dos teus futuros descendentes. A ti e à tua futura descendência darei a terra em que tens habitado como estrangeiro, toda a terra de Canaã em posse perpétua. Serei o vosso Deus. Deus disse ainda a Abraão: guardarás a minha aliança, tu e a tua descendência futura, de geração em geração. Palavra do Senhor. Descendentes de Abraão, seu servo, filhos de Jacó, seu eleito. Ele é o Senhor, o nosso Deus, e as suas sentenças são lei em toda a terra. O Senhor já esquece a sua aliança, o Senhor jamais esquece a sua aliança. Ele recorda sempre a sua aliança, a palavra que empenhou para mil gerações.
o pacto que estabeleceu com Abraão, o juramento que fez a Isaac. O Senhor jamais esquece a sua aliança. O Senhor jamais esquece. Fechais os vossos corações. Louvor e glória a vós, Jesus Cristo, Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor! Naquele tempo, disse Jesus aos judeus: em verdade vos digo, se alguém guardar a minha palavra, nunca verá a morte. Responderam-lhe os judeus: agora sabemos que tens o demónio. Abraão morreu, os profetas também, mas tu dizes: se alguém guardar a minha palavra, nunca sofrerá a morte. Serás tu maior do que o nosso pai Abraão, que morreu? E os profetas também morreram. Quem pretendes ser? Disse-lhes Jesus: se eu me glorificar a mim próprio, a minha glória não vale nada. Quem me glorifica é meu Pai, aquele de quem dizeis é o nosso Deus. Vós não o conheceis, mas eu conheço, e se dissesse que não o conhecia, seria mentiroso como vós. Mas eu conheço e guardo a sua palavra. Abraão, vosso pai, exultou por ver o meu dia. Ele viu e exultou de alegria. Disseram-lhe então os judeus: ainda não tens 50 anos e viste Abraão? Jesus respondeu-lhes: em verdade vos digo, antes de Abraão existir, eu sou. Então agarraram em pedras para apedrejarem Jesus, mas ele ocultou-se e saiu do templo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs peregrinos, dirijo uma palavra fraterna e cordial a quantos impossibilitados de participar presencialmente na Eucaristia nos acompanham pelos meios de comunicação social, principalmente aos nossos irmãos doentes e idosos. A liturgia da palavra desta quinta-feira, na quinta semana da Quaresma,
e prestes a entrar na Semana Maior, a Semana Santa, coloca em destaque três dimensões da vida da fé, da vida cristã: a eleição, a promessa e a aliança. Irmãos e irmãs, na primeira leitura, Abraão aparece como protótipo para a vida espiritual. Designamo-lo até como pai da fé, porque nele se concretizam estas três características da vida cristã. Ao longo da história da salvação, através da Sagrada Escritura, tomamos consciência como o Senhor conduz o seu povo, sempre através da aliança contraída com os homens, pecadores e infiéis, e dos quais não desiste. A nossa infidelidade, marca da história da nossa pobre humanidade, Deus, na sua infinita misericórdia, enriquece-a e responde com a aliança, porque Ele não esquece, jamais esquece a sua aliança, como cantávamos no Salmo responsorial. Neste trecho do livro do Gênesis, a figura de Abraão aparece-nos como uma provocação. Não ouvimos Abraão dizer uma única palavra. Pressupõe-se da sua parte uma adesão de coração e da vontade ao projeto de Deus e de uma forma bem expressiva. Abraão caiu de rosto por terra e Deus falou-lhe. O gesto e a atitude da prostração falam por si e não são necessárias palavras. Tal como a Abraão e hoje a nós, Deus convida-nos a percorrer os trilhos da fé, despojados da autossuficiência e destralhados de tantas certezas, buscando através da humildade e na confiança as respostas que todos procuramos para uma vida transformada e renovada. Uma outra característica é a eleição. Abraão não se escolheu, foi escolhido por Deus, não se autopropôs. Esta é a minha aliança contigo. Deus toma a iniciativa. Como Abraão, também nós fomos escolhidos para sermos fecundos. E esta é a promessa, uma vida fecunda. A fidelidade à aliança torna-nos fecundos. A infidelidade esteriliza-nos, incapacita-nos de produzir bons frutos. No Evangelho, verificamos a ausência desta fecundidade perante os corações fechados dos judeus, onde o orgulho e a malícia, a firmeza e presunção são um impedimento à novidade trazida por Jesus. Presos aos seus conhecimentos, apresentam-se como conhecedores e senhores da verdade. Porém, irmãos e irmãs, o foco de Jesus não reside na justificação, nem tampouco responder à pergunta dos judeus: quem pretendes ser? A atitude sempre desconcertante de Jesus face à malícia dos seus contemporâneos impõe-se: se eu me glorificar a mim próprio, a minha glória não vale nada. Jesus compreende a sua eleição não a partir de critérios puramente humanos, conceitos mundanos e efêmeros, porque nada tem a mostrar senão o que o torna diferente dos outros. Por mim nada faço, mas falo como o Pai me ensinou. A autenticidade, a sintonia e a relação profunda de Jesus com o Pai pressupõe a cumplicidade de dois corações que batem ao mesmo ritmo
eu e o Pai somos um, que difere da superficialidade redutora experimentada pelos judeus, de um conhecimento formatado e onde não existe espaço para a diferença. Irmãos e irmãs, 8 dias de terminarmos a Quaresma e iniciarmos o Sagrado Tríduo Pascal, a Palavra de Deus convida-nos a uma revisão de vida e a não temermos um exame de consciência sério e profundo. Peçamos a intercessão de Maria, Arca da Aliança, para que na fidelidade dos pequenos gestos de cada dia nos tornemos dignos das promessas de Cristo. Irmãos e irmãs, Abraão é o nosso pai na fé, mas Jesus é a palavra que dá vida. Oremos ao Deus da Aliança, dizendo: ouvi, Senhor, a nossa prece. Pelos cristãos que ouvem a palavra de Jesus, pelos que aguardam fielmente até a morte e pelos que a fazem frutificar em boas obras, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa prece. Pelo Santo Padre Francisco, para que, por intercessão da Virgem Santa Maria, saúde dos enfermos, o Senhor lhe permita recuperar a saúde e retomar as anteriores ocupações do ministério que lhe foi confiado. Oremos. Ouvi, Senhor, a nossa prece. Pelos descendentes de Abraão, o pai dos crentes, pelas nações que nele tiveram a sua origem, e pelos que moram na terra que Deus lhes deu, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa prece. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa prece. Pelos que gostam de ouvir Jesus falar do Pai, pelos que creem que Ele está vivo para sempre e pelos que se alegram com os dons que dele recebem, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa prece. Pelos homens com quem Deus faz aliança ainda hoje, pelos que a mantêm e a vivem com alegria, e por aqueles que a rejeitam e abandonam, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa prece. Por esta Assembleia e pelos outros paroquianos, pelos mais novos, pelos mais velhos, e pelos idosos, e por aqueles que estão prestes a deixar-nos, oremos. Ouvi, Senhor, a nossa prece. Senhor, fazei-nos viver sempre na aliança que um dia estabelecestes com Abraão
e cumpristes plenamente em vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Pace Domine, pace populo tuo, ne in eternum iras caris nobis. Pace Domine, pace populo daquela quem foi perdoada a culpa e absolvido do pecado. Parce Domine, parce popolo tuo. Oremos. Olhai com bondade, Senhor, para o sacrifício que vos apresentamos e fazei que ele sirva para a nossa conversão e para a salvação de todos os homens. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação. Dar-vos graças sempre e em toda a parte, pela paixão redentora do vosso Filho, abristes aos homens o caminho da fé, para proclamarem a glória do vosso nome. No admirável poder da cruz, resplandece o julgamento do mundo, e a vitória do crucificado. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo,
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo, que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, vos bendisse, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, vos bendisse e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos, em ação de graças, este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, São Francisco e Santa Jacinta Marto e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício da reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade, ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José e todos os bispos e ministros sagrados, e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade.
acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por nosso Senhor Jesus Cristo. Por ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e você é Senhor.
Todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais, não morrerá jamais, diz o Senhor. Todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais. Profundo abismo chamo por vós, Senhor. Senhor, escutai a minha voz. Estejam vossos ouvidos atentos à voz da minha súplica. Todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais, não morrerá jamais, diz o Senhor. Se tiverdes em conta as nossas faltas, Senhor, quem poderá salvar-se? Mas em vós está o perdão para ser destemido com reverência. Todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais, não morrerá jamais, diz o Senhor. Eu confio no Senhor, a minha alma confia na sua palavra. A minha alma espera pelo Senhor, mais do que as sentinelas pela aurora. Todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais, não morrerá. Que as sentinelas pela aurora, Israel espera pelo Senhor. Ele há de libertar Israel de todas as suas faltas. Todo aquele jamais, não morrerá jamais, diz o Senhor. Do profundo abismo chamo por vós, Senhor. Senhor, escutai a minha voz. Estejam vossos ouvidos atentos à voz da minha súplica. Todo aquele que vive e crê em mim não morrerá jamais, não morrerá jamais. Diz o Senhor.
Oremos. Senhor, que nos saciais com os vossos dons sagrados, concedei-nos por este sacramento, com que nos alimentais na vida presente, a comunhão convosco na vida eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Santo a ti consagrado.